Oi, amados! Eu sou a Adria e esse é o Novice Pop, onde você sabe tudo sobre o mundo do K-pop e sobre o continente asiático. Oi, amados! No vídeo de hoje eu vou falar sobre o grupo masculino da HYBE, né? O grupo japonês da HYBE, no caso. A gente vê que eles são muito sumidos na mídia e eu vou falar tudo que a gente sabe sobre eles até agora. Mas antes de começar o vídeo, eu quero pedir pra vocês deixarem like no vídeo, se inscreverem no canal e mandar o link do canal pro seu amigo ou pra sua amiga capopeira pra gente chegar aos 500 amados, beleza? Antes de começar o vídeo, eu também tenho recadinhos pra vocês, né? Dois recadinhos, no caso. Nesse mês de janeiro, todos os vídeos eu tô falando isso, nesse mês de janeiro, o canal tá completando um ano. E eu tava querendo fazer um vídeo especial, né, de perguntinhas e respostas. Então, peço pra vocês deixarem nos comentários algumas perguntinhas pra eu conseguir fazer esse vídeo que vai sair na última semana de janeiro. E eu tô chateada com vocês, não vou mentir não, viu, gente? Tô chateada porque eu tô falando isso todos os vídeos aqui de janeiro. Ninguém mandou uma perguntinha, gente. Não tô pedindo pergunta elaborada não, sabe? Tipo assim, perguntinha mesmo. É só pra fazer um vídeo legal pra vocês. Me deixou triste. Enfim. E outro recadinho, gente, é que nesse mês de janeiro, por conta do aniversário do canal, eu tô fazendo 12 vídeos por semana. Então vai estar saindo um vídeo toda segunda e toda quinta, às 11h45 da manhã. Então já se inscreve, liga os sininhos, né, as notificações, pra vocês já ficarem sabendo quando eu for postar vídeo, quando sair o vídeo aqui no canal. Só esse vídeo, gente, que tá saindo agora na terça-feira, porque, enfim, probleminhas, não deu pra postar na segunda, mas vocês vão ter 12 vídeos na semana de qualquer jeito. Contextualizando, né, gente, a história desse boy group japonês, a gente vai ter que lembrar de 2020, início de 2020, quando nós tivemos o primeiro Island, né, pra formar o Enhype. E alguns participantes do Island, eles foram manejados pra Hype do Japão. E que formaram esse grupo masculino japonês, né, pra fazer esse debut de um grupo japonês da Hype. Na formação original, nós tínhamos 5 integrantes, né, que foi o Kei, que já é japonês, o Taki, que também é japonês, o AJ, que é coreano, e o Nicholas, que é chinês, e o Kyunmin, que também é coreano. Mas só que o Kyunmin, né, lá em maio de 2021, ele se retirou do grupo. Foi a própria HYBE que falou que ele pediu pra sair do grupo. E eu não vou nem culpar o bichinho, né, gente? Porque, realmente, ele é coreano, queria debutar na Coreia. É o K-pop que tem fama, né, que é um fenômeno no mundo. Não o J-pop ainda, mas... E também se arriscar pra ir pro Japão e não ser conhecido, tão conhecido assim. E também não vou mentir que eu também acho não só arriscado, acho que realmente ele saiu do grupo por essa questão. Ele não falou questão, né? Não foi divulgado. Eu tô falando isso daqui porque eu acho que deve ser. E também acho arriscado tanto pros garotos que continuam no grupo, porque, como eu falei, é um fenômeno, na verdade, é o K-pop, não o J-pop. Então, eles estão se jogando, né, nessa maré que ainda não foi feita, nessa maré que não foi feita, nessa onda aí de ir pro J-pop, mas só que eles nem sabem se realmente vão ter esse reconhecimento todo. Recentemente, gente, o portal de notícias, Joy News 24, né, eles divulgaram o pedaço do planejamento de algumas empresas, e uma delas foi a HYBE. Eu não vou falar de todas as empresas, claro, e nem muito sobre o resto do planejamento da HYBE, vou falar específico sobre o planejamento, sobre o grupo japonês. Mas só que eles divulgaram, na verdade, a gente já sabia que era que iria debutar esse grupo japonês esse ano. Mas só que, por mais que eu falei assim, nossa, eu já sabia disso. Eu também já sabia isso. Mas só que eu gostei bastante de falarem isso novamente, porque a gente já teve o caso, né, que a HYBE passou a perna na gente com as garotas, né, com o grupo feminino que eles estavam prometendo pra 2021, o grupo feminino da Plus Audition. E ia sair 2021 e não saiu, e as garotas do grupo feminino passou pro Adobe, né, Adobe... Passou pra Adore, gente, pelo amor de Deus, Adobe. Adobe é um negócio aqui do computador. Passou pra Adore, então a gente acabou sendo, né, tomando uma rasteira da HYBE. Então eu gostei realmente novamente, vieram a público confirmando que seria o debut do grupo japonês esse ano. Mas claro, gente, não vou debutar só esses 4 garotos, né. Vão ter, já estão acontecendo as audições para a entrada de novos integrantes. Não sabemos quantos integrantes vão entrar. Antes do Kyunmin sair, todo mundo achava que só entraria uma pessoa, um garoto, no caso. E agora que o Kyunmin saiu, tecnicamente, se a especulação do público estiver certa, vão ser duas pessoas que vão entrar, né? Duas pessoas a mais. Mas como eu falei, a gente não sabe o número de pessoas que vão entrar, o número de garotos que vão entrar. Só espero que não fique um grupo muito grande. E sobre as audições, né, gente, que é intitulada And Audition Boys, super criativo, meu Deus do céu, que nome criativo.
Eu acho, gente, que na verdade ela tá acontecendo tipo às cegas, não. Como eu posso falar? Às escondidas, no caso, privadas, né? Como eu posso falar? Eu não sei como eu posso falar. Porque você consegue perceber que essas audições não tiveram cartazes. Tipo, nossa, se inscreva nas nossas audições, porque você pode entrar no boy group japonês. Não teve. Então, o que eu acho? Hybe, ela tá escolhendo, indo atrás das pessoas, dos garotos que elas acham que tem potencial para entrar nesse grupo japonês. E a gente só vai saber mesmo quem são quando eles entrarem no grupo, quando for definitiva, né, a lineup final. E aí, quando chegar a lineup final, eu vou fazer um vídeo conhecendo os membros, né, todas as curiosidades e tudo mais, que eu sei que vocês gostam. Mas, gente, tem uma coisa estranha na Hybe japonesa, porque quando você entra na Hybe do Japão, no Twitter, no caso da Hybe do Japão, vai ter lá fixado uma mensagem deles falando que eles precisavam de doações para o grupo masculino que eles vão debutar. Gente, a Hybe é rica. Rica. Ela tem o BTS, TXT, Win, Hypen. Tem agora a Fromis, cheia de subsidiária. Vai ter agora o novo grupo deles, Femininos Global. E tá pedindo dinheiro para debutar um grupo. Eu achei, tipo assim, triste, viu, velho? Triste. Eu achei muito triste isso. Tipo assim, Kika, do jeito que é, tá pedindo dinheiro pra fazer divulgação dos garotos. Gente, até as empresas pequenas são menos descaradas, sabia? As empresas pequenas, pelo menos, elas divulgam primeiro o grupo e falam depois, gente, a gente não tá tendo retorno, é necessário. Ou então faz aquele miguezinho, né, gente? Que as pessoas falam assim, ah, a empresa tá falindo, mas mesmo assim tentaríamos continuar com nossos artistas. Esse migué. Não, a Hybe já escancarou tudo. Se você poder doar alguma quantia para fazer propagandas do grupo japonês, por favor, bote aqui. Aí tá o link lá. Gente, eu acho muito descaradagem. Descaragem. Descaradagem. Não sei como é que fala. Foi muito descarado. O a Hybe foi muito descarada. Aí não sei nem como fala. Enfim, a Hybe tá sendo triste com essa situação. Tipo assim, ridículo. Tipo, aí você fica pensando assim, o que levou a Hybe do Japão tá pedindo, né, doações? Você tá falando assim, não, os garotos tá passando fome, né? Porque a Hybe tem a Hybe japonesa, a Hybe da Coreia do Sul, que é grande para caramba. Tem a Hybe nos Estados Unidos, a Hybe enorme, cheia de subsidiária, e tá pedindo dinheiro. Enfim, o negócio aí fica sério. Eu, por acaso, sei que eu não vou doar porque eu não tenho dinheiro pra doar. Mas eu espero que vocês me debutem logo. Que, né, a Hybe arranje dinheiro. Porque eu acho ridículo. A gente, vocês já sabem o quanto eu acho ridículo, né? Acho ridículo uma empresa grande dessa tá pedindo dinheiro pra conseguir promover o grupo deles. Ridículo. Enfim. Mas se vocês também estão se perguntando, né, gente, sobre os garotos, depois de tantas reclamações sobre os garotos, né, gente, em qual redes sociais mais usam? Eles usam mais o Twitter. Eles realmente utilizam mais o Twitter. Você vai ver um monte de foto, interações com o público, que tá como o nome e Audition Boys. Eu vou deixar o link tanto desse desaforo da Hybe, quanto do Twitter dos garotos, pra vocês irem lá, verem como eles estão e tudo mais. Então, gente, o vídeo foi esse. Eu acho que nem vai ficar um vídeo grande, né? Eu acho que a maior parte foi eu falando do meu desaforo com essa Hybe aí. Foi só mesmo pra trazer algumas. Juntar todas as notícias que a gente já sabe sobre os garotos. E agora eu tava lembrando, gente, que na verdade meu primeiro vídeo do canal foi sobre esses garotos, sabia? Foi sobre esses garotos. Enfim. Gente, o vídeo vai ficando por aqui. Não se esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e mandar o link do canal pro seu amigo ou pra sua amiga com a papel, beleza?